Olá, pessoal. Olá, meus amigos. Galera bacana. Gente, eu tô tão feliz por saber que sou eu mesmo, que estou falando com vocês, que às vezes eu fico até meio surpreso. E os motivos eu posso explicar. Por que que eu fico até meio surpreso saber que é eu que estou falando com vocês? Primeiro, não sei se tem primeiro ou se tem. Se já começa do quarto ou quinto. Mas o que eu quero dizer para vocês, antes de tudo, é que eu estou feliz por vocês. Estou feliz pela galera que está se inscrevendo em nossos canais, inclusive no canal Minha Casa é a Estrada. Gente, eu sei que tem gente que ele só agradece com 1 milhão, 2 milhões de inscritos. Nem do meu canal que eu comecei, canal de ensinar o pessoal conserta máquinas, geladeira, freezer, centrífuga, micro-ondas, forno elétrico, aspirador, chapinha de cabelo, ferro elétrico, detector de metais. Nem neste canal que ensina, que é uma escola diária. Entendeu? Ensinando o povo que eu faço isso todos os dias, gravando até 3, 4, 5, até 8 vídeos. Já aconteceu de gravar no dia. Gente, nem nesse canal que começou em 2017, no começo do ano, janeiro, né, de 2017, nem nesse canal, eu tenho dois canais que começaram em janeiro, um em janeiro outro em abril de 2017, se não estou enganado, que hoje estamos em 2022, já quase no final do ano, então 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, ó, 5 anos. A recém que eu passei do canal, o canal maior agora que tem 159 mil inscritos. E é um tipo de canais que paga muito pouco, não paga, não compensa o teu sofrimento, teu esforço, teu sacrifício. É muito pouco que esses canais pagam pra gente, entendeu, pessoal? Se ganha muito pouco por tanto esforço. Você já pensou que quer gravar dia e noite, 5 anos, entendeu? E ainda não dá para viver. Tem que trabalhar em outras coisas, consertando máquina, geladeira, toda semana inteira, mês inteiro, ano inteiro, para poder sobreviver, pessoal. Tem que trabalhar em outras coisas, vender, fazer negócio, comprar, fazer qualquer coisa. Porque esses canais não, eles pagam muito pouco. É muito pouco, muito pequeno o ganho que a gente ganha. Eu estou feliz por estar no YouTube. Estou feliz, mas eu quero ser sincero para vocês. Não é qualquer um que aguenta gravar 5 anos sem parar. Eu gravo dia e noite. Tem dia de ficar tonto, ficar zonzo, de passar mal, de tanto gravar. Porque não é fácil estar ali concentrado, forçar sua cabeça, sua memória. E às vezes estar num lugar impróprio para gravar, cachorro latindo, vaca berrando, borrichol urrando, gente gritando, dando risada, escandalizando. Sabe? É um drama. E enfrentar isso não é fácil. A não ser para quem tem um estúdio bem feito, bem montado, caprichado, bem reservado, onde não tenha esse banzé todo que eu enfrento. Pessoal, como eu sou sincero em dizer para vocês, o que me faz feliz estar aqui com vocês é porque, para mim que vim da pobreza, da miséria, da fome, hoje pelo menos eu não passo fome. Tá? Não consigo ter o melhor tênis, porque não tenho renda assim tão boa. Não consigo colocar no meu pé a melhor sandália. Nem consigo ter um Ray-Ban de classe. Tem esses paraguaios aqui que qualquer coisa está quebrando, estourando. Né? Não tenho o melhor molinete. O primeiro molinete que comprei na vida, comprei um para mim e um para minha esposa, que viaja comigo, a Isa. Ela está ali dentro de casa e eu estou aqui dentro da van, fazendo um vídeo, que é a minha vida, dia e noite gravar. Mas pessoal, o que me faz feliz é saber que eu tenho bastante visualização. Não tenho muitos inscritos, meus canais são pequenos, são canais pobres financeiramente. Mas o que me alegra, que me deixa feliz, é saber que lá na Amazônia tem alguém que me assiste. Lá no Belém do Pará também tem, no Mato Grosso tem, São Paulo tem alguém, Rio de Janeiro, Brasília, Minas Gerais, Espírito Santo,
Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, né? O que me alegra é isso, saber que lá na Bahia, que lá no Equador tem alguém me assistindo. Ah, fora do Brasil? Sim, fora do Brasil. É, saber que lá, pessoal, nos países europeu, na Alemanha tem alguém me assistindo. Eu não ganho dinheiro, o dinheiro ganha muito pouco. Muitas vezes não dá para comprar um remédio, porque às vezes o remédio que eu precisaria tomar seria caro. Caro por quê? Porque eu tenho algumas dores no peito, bastante forte. E quero dizer para vocês que eu não fui até o médico para comprovar isso exatamente, mas eu acho que eu tenho diabetes. Eu acho, né? Ou seja, uma taxa alta de açúcar no sangue. Não sou um diabético declarado, mas acho que tem. Por que que eu acho que tem? Porque tenho ferroadas pelo corpo inteiro, na cabeça, nos pés, amortece o joelho, pé arde. De noite vou dormir, o meu pé parece que está queimando. Encostar a coberta no meu pé dói, arde, incomoda. Aqui, ferroada nas costas. Parece que a pele do corpo, né? Do cabelo, o couro cabeludo arde das ferroadas. Durante o dia vocês me veem por aí gravando, falando e tal, feliz da vida. À noite até meia-noite, 1 hora, 2 da madrugada, é brabo para dormir. Por causa das dores, não dores fortes, mas ferroadas. Você está dormindo, ele sente uma ferroada, uma agulhada em qualquer lugar, na pele, em qualquer lugar, no braço, na mão, no pé. E os dois joelhos meio amortece, meio amortecido. Já faz 3, 4 anos que está começando, começou isso. Desde uma vez que eu caí um tombo lá na chácara, caí dentro de um buraco lá, acabou acontecendo isso. E agora, o que eu quero dizer para vocês, gente, só me resta agora viajar, me cuidar e gravar um pouco de vídeo. Às vezes eu estou aqui gravando, falando com vocês, estou sorrindo, meu sorriso pode ser cortado. Cortado por uma pequena ferrotoada, que eu posso chamar isso mais de agulhada, que acontece em qualquer parte do meu corpo. Não dentro interno, mas na pele, tá? Na pele. Então, pessoal, eu acho que é diabetes. Mas eu estou disposto a lutar contra qualquer coisa, contra qualquer doença, contra qualquer diabetes. Primeiro, porque eu sou um tipo de gente que creio muito no meu Deus. E o meu Deus é o seu Deus. Vou falar o nome dele, tá? Jeová é o nome do meu Deus, o Deus Jeová Jiré, o mesmo que Jeová Rafa, o mesmo que o Deus de Israel, o Senhor dos Exércitos, tá? E assim por diante, tem muito outro nome: Eloí, Adonai, Emanuel. Certo, pessoal? Então, o meu Deus é o seu Deus. O meu Salvador, seu nome é Jesus Cristo Nazareno. E esse Jesus de Nazaré, ele me garante, ele me dá certeza que eu posso lutar contra qualquer doença, contra diabetes também. Quero dizer para vocês, pessoal, que eu tive uma ferida na minha boca que durou 7 meses. Fui aos médicos e o médico. Farmacêuticos me disseram que não queriam me assustar, dizendo para mim o que era aquilo. Aí eu reagi e falei: olha, se você pensa em não me assustar, é melhor que abra a boca e fala logo. Ou que se cale, porque o que você está querendo dizer é que eu tenho um câncer na minha boca. O meu sofrimento era muito, eu não podia comer quase nada, tudo que eu comia ardia, queimava, mordia, picava aquela ferida, era, parecia viva. E aí vinha na minha mente, na minha memória, coisas do passado de quando eu era criança. Porque quando eu era criança, eu assisti o meu padrinho Intermino, lá no Rio Grande do Sul, aonde hoje é barragem. A barragem que está para cima de Iraí, ali no Salto do Lameu, em Alpestre. Eu nasci por lá e me criei por lá. Cresci até que era novinho, por até os 13 anos. Eu vi naquela região meu padrinho
criou uma pequena ferida no canto do lábio, e aquela ferida foi crescendo. Ele andava a cavalo, chapéu de pano, gaúcho, né, bota e espora. Era meu padrinho, esposo da minha madrinha Otília. Ou seja, Otília, né? Não sei se a palavra pronuncia Otília ou Otília. Galera, amigos, irmãos, povo que me assiste, analisa isso. Eu vi aquela ferida foi crescendo e aumentando na boca do meu padrinho. E ele sempre andava a cavalo por lá, pelo Rio Grande do Sul, batendo aquele rebenque lá, cavaleirão, né? Gaúchão. E aquela ferida foi aumentando, e aumentando, e aumentando, e aumentando. Por um tempo ele já não tinha mais o lábio, tá? Se vocês não acreditam, essa história existe no Rio Grande do Sul, Alpestre, Dom José Alpestre. Estive lá gravando há pouco tempo, fiquei bravo lá. E o meu primo ainda disse que eu estava errado, porque eu mostrei a realidade, que a minha cidade, meu município, o município está lá, mas a minha região que eu nasci, cresci em Dom José, não existe mais. A minha escola estava cheia de cabotiá. A escola Padre Manuel da Nóbrega, em Dom José Alpestre, pesquisa no mapa aí, estava cheia de cabotiá, não tem mais aluno. De tantas e tantas casas que tinha ali na região, só mora 8 moradores. A grande maioria que não morreu foi embora. E todo mundo abandonou o lugar porque fizeram uma grande barragem ali no saltinho do Lameu, na Volta Grande, que atravessa para Águas de Chapecó. Tá, pessoal? Eu dou o um mapa correto para vocês. Gente, resumindo, voltando à história. Pergunta lá o que eu estou falando, se é verdade ou não. Se você é de Alpestre, conhece Alpestre, mete a boca no trombone aí e fala comigo. Tá bom? Pode comentar nos vídeos, eu agradeço. Não tem problema que meu primo reclame, alguém fique bravo. Tá? Não quer dizer, não importa. Tá, pessoal? Eu vou falar quem é meu primo. Não vou falar o nome dele. Mas vocês podem saber. Eu vou dizer de que raça eu sou. Eu sou dos Cruz. E dos Medina. E dos Santos. É minha família de Alpestre, Dom José Alpestre. Lá existia a linha dos Cruz, hoje é barragem. Eu fiquei muito decepcionado de chegar lá e ver tudo que eu conhecia, onde eu crescia, onde eu pescava, onde eu brincava com os meninos, com toda aquela família que vivia, todo mundo ali, muita, muita, muita gente. Hoje é barragem, não existe mais nada. Linha dos Boi não existe mais. Linha dos Pinto acabou. Tá? Existe o lugar, Linha dos Pinto, que é lá no Alagoa, mas não mora mais ninguém, todo mundo foi embora por causa da barragem, porque não morreu, né? E tem muito mais história aí, galera. A linha dos Cruz não existe mais. A família dos Peixes, que era uma família que vivia lá, que eram pescadores, né? Quer dizer que hoje existe outros peixes lá, porque a barragem está lá, né? Então na barragem tem muito peixe, mas a família dos Peixes não existe mais lá. Então meu primo que tem um bar em Dom José, o único bar onde tem 7, 8 casas só e tem um bar ali. Ficou triste comigo. Peço perdão para ele, porque eu amo meu primo. É meu primo da minha idade. Nós criamos juntos, nós fazia arte, nós era bagunceiro, piarteiro demais. Nós fazia tanta arte que nós moía as cebolas que a minha tia colhia na roça, tia Dersa. Colhia, nós moía no triturador de moer quirera para os pintos. Nós botava cebola, amendoim, tudo ali, ó. E um dia fizemos mais pior que isso, moemos caco de vidro, moemos vidro, fazia barulho, né? Mas era piazado, gostava da arte. Gente, as terras do seu Legário Agapito Alves, onde eu me criei trabalhando, eu cresci, meu irmão mais velho, o Nego, que está em Foz do Iguaçu hoje, que é o João Carlos Medina, se criou lá também. Aquelas terras estão tudo alagadas, é barragem. Então a gente fica muito triste, não fica? Fica triste, a gente fica aborrecido. O coração dói voltar a ver tua terra depois de 40 anos. Chega lá, só lago, gente. Minha escola, onde eu chorava com as crianças, apanhava da professora, estudava, me esforçava. E vi crescer aquelas crianças, aqueles alunos vinham comigo. Inclusive o Leone estudava comigo junto também. Né? Tudo aprimaiado. O Aristote, que era filho, é filho do Cirílio Campos de Barros, né? Acho que é. Parece que é Campos de Barros, seu Cirílio. Parece que é esse, não lembro muito bem sobre o sobrenome do seu Cirilo, ele era o homem que fazia cachaça lá. Gente, resumindo, a história da minha boca e do meu padrinho. O meu padrinho, aquela história ficou na minha cabeça, até hoje existe. Que eu era uma criança e ele era meu padrinho. E eu vi ele perder todinho isso aqui, ó. Tudo. Daí perdeu até o maxilar. Tiraram essa parte do queixo dele aqui, ó. A língua. Ó, gente, é pesado esse vídeo. A língua dele, você enxergava a língua assim, ó. Ele ficava com a língua. Só a língua não limpa, não tinha mais isso aqui. Os médicos tiraram esse carrinho aqui, esse maxilar, esse queixo.
Daí colocaram pano, assim, o pano, aquelas faixas de enfaixar. Era muito triste, muito triste. Daí nesse tempo ele já se alimentava por uma mangueira, por uma sonda que entrava caldinho, sopa, coisa bem fina, lá para dentro do estômago. E o médico quis me assustar e dizer assim: é, porque você está com câncer. Falei: pode falar tudo o que quiser, não tenho medo disso. Sabe por quê? Porque eu temo só o meu Deus, medo só tenho dele. E ainda falei mais. Eu falei: a última palavra, se quiser, é dele, o meu Deus, o meu Jesus, aquele mesmo que morreu lá no Calvário, ele tira isso da minha boca. Fui para casa, o médico quis me receitar um monte de coisa, eu falei: não, não quero. Segundo você, eu vou morrer mesmo, tá? Sei que tu não tá falando a verdade, porque o meu Deus é maior, mas segundo você, não segundo a Deus, segundo você, eu vou morrer mesmo, é um câncer, vai matar. Tudo bem. Então, não quero nada, só me dá aí um Nivea. Tipo, parece um batonzinho assim, Nivea, é um negócio passar na boca, pra quando a rachadura no sol, frio, né? Levei aquilo pra casa, falei pra Deus: Senhor, eu quero só sarar. Sabe por quê? Porque não tem ninguém maior que o Senhor. O Senhor é Deus. E eu vou crer. É pra ajoelhar, orar, chorar, reclamar e pedir? Faço. Faço sim, vou cumprir a sua palavra. Eu te amo, tu é meu Deus, eu quero sarar. De repente aquela coisa foi sumindo da minha boca. Foi desaparecendo, desaparecendo, 2, 3 dias, babau, sumiu. E agora? Agora eu vou te perguntar bem de perto. Você tem coragem para desafiar a diabetes? Você tem? Você tem coragem para desafiar o câncer? Você tem coragem? Você tem coragem para desafiar o poderio todo do inferno? Tenho ou não? Eu tenho. Eu tenho, porque eu sirvo e confio no Senhor. Sou um pecador igual você. Sou falho, sou errante, tenho falhas, tenho problemas, sinto dor, choro, oro, canto, toco meu violão, mas glorifico a Deus. Então, galera, vou dizer para você: confia no Senhor. É o melhor de tudo, tá? E agora, voltando ao assunto aqui, eu estou curado. Nada vai me abalar. Nada vai me abalar, nada vai me parar, porque eu creio no meu Deus. E agora estou aqui dentro desta van, minha parceira. Eu não sei se eu resumi todo o assunto, mas está mais ou menos aí. Nos próximos vídeos você vê mais. Porque a minha história, se eu for contar aqui, eu vou gastar dias contando, mas eu volto a contar a minha história. Como foi a minha vida quando eu fugi de casa, ainda criança, fugi do meu pai, saí pelo mundo. Tá? Agora vamos lá. Eu viajo para ganhar a vida. Não estou ganhando um centavo de estar viajando, gravando todos esses vídeos. Esse canal tem mais de 500 vídeos, vocês já viram? Minha casa é estrada, tem mais de 500 vídeos. É o canal que eu estou falando agora. Sério, pessoal? Mas eu gostaria muito de colocar esse vídeo não no canal Minha Casa é a Estrada, e sim no canal Artes Máquinas, onde eu tenho 159 mil inscritos. E pedir para os meus inscritos para que todo mundo corra lá para o canal Minha Casa é a Estrada e se inscreva lá. Inscreva lá, se inscreva. Vai lá no canal Minha Casa é a Estrada. Olha lá minha vanzinha. Você vai ver uma van Jimbei que tem um tigre do lateral, tem um desenho de um tigre. Do outro lado tem uma cachoeira. Vai ver a minha Kombi. O nome dela é Kombi Dorinha. Se você escrever Kombi Dorinha, já vai achar minha combinha velha com a placa solar em cima. Em algumas partes ela nem tinha placa solar. Coloquei lá em Toledo. Você vai ver nós em muitas cidades do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Você também vai ver nós no Mato Grosso. Pro Rio Grande não fomos com a Dorinha, mas pro Mato Grosso. Pro Rio Grande nós fomos com a Van Jimbei, que tá lá em Paranaguá. Vou ver ela amanhã ou depois de amanhã. Neste sábado, amanhã, sábado, domingo, vou estar lá, dia da eleição. Vou chegar lá, vou votar. E também vou ver a minha Kombi Dorinha e a Van Jimbei. Então, lá. Mas eu tô dentro dessa outra combinha que eu tô tentando vender aqui para ganhar uns trocos. É uma combinha barata, que eu tô vendendo barato, gente. Tô vendendo barato essa van, não é Kombi, a diesel, para poder suprir minhas necessidades e pagar o documento de outro carro e pagar as contas, porque a gente tá endividado aqui. A gente luta, mas tá endividado. Trabalha, mas tá endividado. É por isso que eu tô falando. Vocês pensam que eu ganho um monte de dinheiro? Tem gente que acha que eu sou rico, porque eu tô viajando, tá? Tô com óculos escuros. Isso aqui só vale 30 pila, 20, 30 pila, R$ 15, sei lá. Gente, então tô dentro da minha van. Vou mostrar para vocês aqui, para vocês terem mais certeza. Ali estão os nossos mulinetes,
tá? Tô resumindo aqui para não ficar muito longo o vídeo. Ali está o fogão, que a Isa faz nosso rango, né? Cozinha nossa comida. E pro lado de cá, se eu virar, vocês vão ver que tá também os nossos colchões, colchão de abóbora. Eu falo para ela que é colchão de abóbora, ela fez colchão cor de abóbora, né? Gente, muito obrigado, vou encerrar o vídeo. Galera, se esse vídeo for encontrado aí no canal Artes Máquinas, eu peço para vocês se inscrevam no canal Minha Casa é a Estrada. Tá ok? Minha Casa é a Estrada. Escreve assim no YouTube, vai aparecer uma montanha. É nós que estamos lá. Minha Casa é a Estrada. Se inscreva lá. Quero monetizar esse canal essa semana que vem, para poder ganhar o menos troquinho para dizer eu estou viajando. Claro que não ganha logo, né? Demora ainda um ano ou mais para começar a receber algum real. Mas quer dizer que pelo menos vou ter esperança de receber. Então faça o seguinte: se inscreva no canal Minha Casa é a Estrada. E daqui um ano eu vou estar começando a ganhar uns troquinhos. Apesar de que monetizar o canal, eu vou monetizar logo. Se vocês se inscreverem, um monte de gente aí do canal Artes Máquinas, se inscreverem e procurar aí o canal Minha Casa é a Estrada, já se inscrever agora mesmo, para o vídeo, vai lá e procura, que o outro você não perde, tá? É grande o canal Artes Máquinas. Então vai lá e se inscreve no canal Minha Casa é a Estrada, que quando a semana que vem eu consigo monetizar esse canal. E daí eu vou tentar viajar, viajar, viajar e gravar, e gravar, gravar Brasil e o mundo, até onde eu puder ir, para ver se eu consigo, dentro de um ano, receber um pouquinho de dinheiro para ajudar nos combustíveis, nos gastos, ok. Tá ok? Muito obrigado, então. O canal Minha Casa é a Estrada é o canal de vocês. Deixa seu like lá, se inscreve, compartilha, tá ok? Eu sou o Ruiz, o seu amigo, seu irmão da estrada. Então liga lá. Aliás, se inscreve lá. Minha Casa é a Estrada. Até mais.